Olá pessoal do canal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje quero convidar vocês desde já deixar o seu like nesse vídeo, se inscrever no canal se não é inscrito e bora para mais um vídeo aqui no canal. Bom gente, como vocês têm acompanhado toda aqui a nossa trajetória, estamos em uma nova fase, né? Ainda estamos nos adaptando. E qual é essa nova fase, gente? Beatriz grávida. É uma fase do qual vocês não estão acostumados e muito menos eu. E olha que eu tenho dois filhos já, mas é como dizem, toda gravidez é única, cada gravidez é gravidez e tem as suas diferenças. E bom, gente, no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês algumas lutas, né, que eu estou enfrentando, mas confiando... Desculpa, gente, porque eu tava com melancia. Mas confiando, gente, que tudo isso vai passar, que é uma fase. E bom, o que que é, gente? Estou com 4 meses de gestação. Sim, gente, tô com 4 meses. Dizem aí que é os meses mais difíceis que tem pra uma grávida, né? Que é os 3 primeiros meses. Também porque no, até passados 3 meses é uma grande preocupação que a gente enfrenta. E assim, eu admiro muito quem já conta, né, a gravidez antes dos 3 meses. Inclusive eu fui uma dessas. Quando eu contei pra vocês, né, que eu estava grávida, eu estava com 6 semanas de gravidez. Então, tava com 1 mês, praticamente, quando eu contei pra vocês. E muita gente falou assim, Beatriz, não conta, pelo amor de Deus, não conta que você tá grávida, porque as pessoas têm muita inveja, as pessoas têm um olho muito gordo, pode perder o bebê, pode fazer isso, pode fazer aquilo. E eu falei assim, gente, eu só seguro na mão de Deus e vou. Simplesmente isso. Então, assim, eu também tinha um pouco de receio de contar da gravidez por conta disso, gente, porque eu já perdi, né, um bebê. Então, assim, não chegou nem até os 3 meses, acho que eu tava com 7 semanas quando isso aconteceu. Então, assim, foi bem recente, eu descobri uma semana, né, agora conversando com vocês, vou explicar um pouquinho melhor. Eu já tive uma perca, né, de um bebê. Eu descobri, foi assim, foi de uma semana para outra. Em uma semana eu fiz o teste de farmácia, deu positivo. Na outra semana eu comecei a arrumar a casa, sabe, loucamente. Eu lavei banheiro, lavei parede de banheiro, lavei casa, lavei roupa. Fiz tudo, gente, uma casa. Tudo que tem uma casa pra fazer, eu fiz. E quando eu terminei, que eu fui descansar, eu comecei a sentir leves cólicas no pé da barriga. E comecei a sentir essas cólicas e elas foram aumentando, aumentando, aumentando. Tomei um Buscopan, fui dormir. No outro dia de manhã, já acordei com sangramento. E fiquei desesperada, porque não sabia o que estava acontecendo. E como eu só tinha feito o exame de farmácia, né, o exame teste de farmácia, não tinha como eu ir numa maternidade sem um exame, né, comprovado mesmo a gravidez. Então, Kelvin me levou numa clínica perto de casa, a gente fez o exame de sangue, pegamos online, deu positivo, né, o beta, e assim a gente foi pra maternidade. Eu ainda tava com sangramento, né, eu passei o dia todo com sangramento. Chegando na maternidade, eu falei que tinha descobrido que estava grávida. E depois comecei a sangrar muito. E fez, né, eles pediram para me fazer uma ultrassom. Fiz a ultrassom. Depois que eu fiz a ultrassom, eu comecei a sentir muito mais dores do que eu estava sentindo. E eles me encaminharam para casa e disseram que não dava para ver nem bebê ainda no útero, né? Tava muito recente, eu tava com 7 semanas, não dava para ver nem um bebê no útero. Então tinha que ter repouso e esperar. Só que no outro dia o sangramento foi muito maior, eu tava com muito mais dores, não consegui dormir. Voltei na maternidade
E eles falaram que não tinha muito o que fazer, né? Tinha que esperar o corpo ver o que o corpo ia fazer. Então eles passaram para mim progesterona, né, em cápsula para poder estar aplicando toda noite para ver se segurava o bebê. E nisso eu fiquei usando a progesterona, né? Fiquei usando. Só que quando foi no outro dia, que eu acordei de manhã, o sangramento já estava bem pouquinho. E eu falei assim, nossa, graças a Deus, tá passando. Quando foi um pouquinho mais tarde que eu fui no banheiro, saiu assim uma bolinha, né? Saiu, acho que já era o bebê, né? Saiu ali uma bolinha com umas coisinhas. E eu acredito que era o bebê, porque era muito pequeno, né? E, gente, quando eu vi aquilo dali, eu me desesperei. Me desesperei, porque, assim, o sangramento já tava parando, já tava passando. E por que aquilo dali? E foi, assim, um momento muito difícil, né? Porque eu só tinha o Isaac, eu queria muito ser mãe novamente. E quando isso aconteceu, eu fiquei assim muito decepcionada, fiquei sem acreditar, porque que me questionando, porque que tudo estava acontecendo comigo, né? Porque que Deus estava permitindo isso. E hoje em dia eu entendo que para tudo tem um propósito de Deus. Na próxima gestação que eu tive já foi da Isabela. Então passaram-se algum tempo, né? Eu acho que cerca de mais ou menos 9 meses depois, eu engravidei da Isabela. E quando eu engravidei da Isabela, eu tive o mesmo medo. Eu descobri a gravidez da Isabela, eu tava com 7 semanas. E fez o teste de farmácia, deu positivo. E pra mim já era o suficiente o teste de farmácia, porque eu sabia realmente que eu tava grávida. Sempre fui uma pessoa muito atenta ao meu corpo. Então, assim, toda mudança que tinha no meu corpo, eu já percebia que tinha algo diferente. Então, assim, eu sempre fui uma pessoa muito atenta a isso. Então, por isso que eu sempre descobri as minhas gravidezes, assim, muito recente. Tanto é que dessa vez agora, a enfermeira perguntou pra mim, né? Ela foi fazer meu pré-natal. E aí ela perguntou pra mim, falou assim, como que você descobriu tão rápido? Porque eu tava de 6 semanas. E aí ela perguntou como que eu tinha descobrido tão rápido. Porque normalmente as mulheres vão descobrir, elas já estão com mais de 3 meses de gravidez. E eu tava com 1 mês e eu já tinha descoberto. Então, assim, é porque os meus ciclos menstruais sempre foi assim muito correto, sabe? Sempre vem bem certinho, vem bem bonitinho. Então, assim, qualquer mudança que acontecia, eu já percebia. E tanto é que nessa gravidez agora, eu descobri muito mais rápido, né? Foi igual a da Isabela também. Porque eu descobri antes do atraso menstrual. Eu descobri antes de atrasar, eu já tinha descoberto. Por quê? Porque eu comecei, né, a ver mudanças no meu corpo diferente que nunca tinha acontecido. Por exemplo, os seios muito sensíveis. Muito sensíveis. Eles doía até se botasse a mão em cima. Eles doía muito. E eu comecei a perceber também que eu comecei a acordar muito de madrugada para querer ir no banheiro. Uma coisa também que isso não acontecia. Mesmo eu antes de estar grávida, eu podia beber água. Eu ia no banheiro antes de dormir. Depois era só de manhã. Depois eu comecei a acordar uma vez pra ir no banheiro de madrugada. Às vezes acordava 2 vezes pra ir no banheiro. E eu falei assim, não tá normal. Não tá normal. Porque eu nem tô bebendo esse tanto de água pra estar acordando de madrugada pra ir no banheiro. Segundo foi os meus seios muito sensíveis, né? No sutiã, quando eu tirava o sutiã, eu sentia muita dor, porque parece que pesava o peito, parece que pesava, então incomodava, doía. Então, assim, foram uma coisinha aqui, uma coisinha ali que eu fui percebendo. Outra coisa também é que comecei a me dar muito sono durante a tarde.
E eu sou do tipo de pessoa, gente, que eu não gosto de dormir de tarde. Eu não gosto. Não critico quem goste, né? Eu sei que tem várias pessoas aí que gostam de tirar uma sonequinha de tarde, mas eu não gosto. E eu comecei a ter sono à tarde. E eu fiquei assim, da onde tá vindo esse sono? Se eu tô dormindo a noite todinha, acordo 8, 9 horas, ainda tô sentindo sono de tarde. Então já foi outra coisa aí que eu peguei no ar e falei, tem alguma coisa de errado. E tanto é que eu falava pro Kelvin, eu falava assim, Kelvin, eu acho que eu tô grávida. E o Kelvin, tipo, ficava assim, ah, vamos ver, vamos esperar atrasar pra ver. Eu falei, mas eu acho que eu tô. Tanto é que quando eu fiz o teste de farmácia, tava atrasado 2 dias. Tinha 2 dias de atraso quando eu fiz o teste de farmácia e deu positivo. Tipo, eu já sabia que realmente tava, só precisava de uma confirmação. Então, assim, essa foi a minha história, né, de gravidez, gente. Porque, assim, já tive, né, 2 gestações. Já passei já por esse processo. E confesso pra vocês que nesse eu tô ficando surpreendida, porque vem acontecendo coisas que não aconteceu nos outros, né? Então, assim, é por isso que diz que cada gravidez é única. Então, gente, passei dos 3 meses de gravidez. Já completei 4 meses de gestação. Tô muito feliz. Já tô ansiosa pra saber o que é o sexo. Ai, meu Deus! Eu já fico pensando. Eu fico pensando assim, ai, a próxima ultrassom que eu fizer, já vai dar pra saber o que que é. Ai. E, gente, eu tô animada, eu tô ansiosa pra saber o que é. Não, agora baixou toda a ansiedade aqui em cima de mim, porque eu tô muito ansiosa pra saber o que que é. Muito ansiosa. Eu fico imaginando, será que vai ser uma menina? Será que vai ser um menino? E se for uma menina, como que vai ser o nome? E como que vai ser a reação da Isabela de ter uma irmã, né, menina igual ela? E fica, e se for um menino, como que vai ser a reação deles? Como que vai ser pro Isaac ter um irmão menino igual ele, poder compartilhar das mesmas coisas dele? Pra Isabela ter um irmãozinho, um pequeno menino, como que vai ser pra ela? Então, assim, gente, eu fico aqui sonhando, sabe? Fico aqui só pensando como que vai ser. Mas eu confesso pra vocês, teve um vídeo passado que eu conversando com vocês, eu falei que eu queria muito uma menina. Só que, gente, Deus é tão bom que, assim, eu não estou mais escolhendo. Pra mim, agora, tanto faz. Se for uma menina, vai ser muito bom. Mas se for um menino, vai ser muito bom do mesmo jeito. Então, assim, tô já sonhando, né? Com o que vai ser. Ai, meu Deus. Tô muito indecisa em questão dos nomes pra menino. Pra menina, já tem um nome, que vai ser Maria Alice. Não tirei de lugar nenhum, gente. Tá bom? Tipo, ai, não é por causa de fulano, ah, porque filho de fulano se chama assim, porque... Não, gente. Primeiro que eu queria um nome que começasse com Maria. Eu queria que o nome da minha filha começasse com Maria. E aí, no da Isabela, eu queria que o da Isabela fosse Alice. Mas aí, não ganhei na votação. Né? Ninguém gostou de Alice. Depois eu também nem gostei mais. Então dessa vez a gente conversou e vai ser Maria Alice, se for menina. Se for menino, a gente tava conversando pra ser... Como que é o nome? Ah, já até me esqueci o nome, gente. Meu Deus, qual é o nome? Ai, gente, eu falei no outro vídeo passado como que seria Natanael. Ou seria Natan, ou seria Natanael. Só que eu não tô gostando desse nome mais. Não tô gostando desse nome, nem o Kelvin. Foi o Kelvin que escolheu esse nome, nem o Kelvin não tá gostando mais desse nome. Então, assim, eu tô muito indecisa em nome de menino. Tem hora que eu penso, ah, podia ser esse. Não, esse não combina.
Ai, podia ser esse. Ai, não, esse fica estranho. Tipo, eu não sei. Eu gosto muito do nome Caleb. Gente, eu acho esse nome lindo. Lindo, lindo, lindo. Mas o Kelvin não gosta. É porque, gente, eu gostava muito de uma série que tinha na Netflix, que se chama Maldosas, né? Não se chama Maldosa, é Pitch Lear Lears, uma coisa assim. Aí o significado é Maldosas. E nessa série tem um casal que se chama Caleb e Hannah. E, gente, eu realmente, eu apaixonei no personagem do Caleb. Porque ele era, assim, um personagem, assim, sabe? Tipo, muito cativante ele, sabe? A história dele era muito legal. O casal que ele formava com a Hannah era muito legal. Então, assim, nossa, eu apaixonei pelo nome Caleb. Tanto é que o meu cachorro, né? Meu primeiro cachorro que eu tive, colocamos o nome dele de Caleb. E aí, eu gosto muito de Caleb. Parece muito natural. Você fala assim, Caleb, vem aqui. Caleb, vem aqui na mamãe. Ei, Caleb, vem cá. Caleb, você tá mexendo? Não pode. Não é legal? Não sai assim naturalmente? Ai, gente, eu gostei de Caleb. Mas, gente, o Kelvin não gosta. Eu não sei por que, que o Kelvin não gosta desse nome. Mas tá, tudo bem. Tô muito indecisa com o nome de menino. Mas, se for menino, eu vou tentar que seja Caleb. Vou tentar. E também assim, né, gente? Vem a história da Bíblia, né? Caleb é um nome bíblico. Caleb era um homem de Deus. Caleb era amigo de Davi. Então, assim, a gente pode colocar ali num talvez, né? Quem sabe? Mas, a propósito, gente, estou muito feliz, muito ansiosa para que chegue essa hora da ultrassom. Pra mim poder descobrir o que que é. E assim, eu não vou ficar muito ansiosa. Por quê? Porque vai demorar essa ultrassom. Talvez seja só o mês que vem que eu faça essa ultrassom. Não adianta eu fazer antes, porque talvez nem dê pra ver o que que é antes. Mas é isso. E vim também trazer uma notícia pra vocês que não é muito legal assim, mas eu quis descontrair conversando com vocês outras coisas aqui, pra mim poder contar essa notícia pra vocês. Ontem eu fui na UBS, né, pra poder fazer o meu pré-natal, porque eu já tinha começado o pré-natal, né, naquela outra casa onde a gente morava. Como a gente mudou de setor, eu tive que começar o pré-natal em uma outra UBS. Também precisava pegar os resultados dos exames pra mim poder mostrar pro médico. E aí ontem eu fui lá. E a médica nem me atendeu. Já começou por aí. Que ela não nem olhou meus exames, nada. Eu cheguei, me sentei e ela falou assim, ah, já vi que você já começou o pré-natal. Eu falei, sim, já comecei. E ela falou assim, ah, vou fazer aqui o seu encaminhamento. Aí eu falei, pra quê? Aí ela falou, ah, pra você continuar o seu pré-natal com especialista. Aí eu falei assim, mas então eu não vou fazer no posto de saúde? Aí ela falou assim, não, você vai fazer o seu pré-natal na maternidade. E eu falei, por quê? Ela falou, ah, porque você faz o uso de olanzapina, que é o único medicamento que o psiquiatra deixou pra mim tomar. Então ela falou assim, você faz o uso de olanzapina e quem faz o uso de olanzapina precisa fazer o pré-natal com especialista, e especialista só tem na maternidade. Então, no caso, eu não vou mais fazer o pré-natal no posto de saúde. Então, eu vou ter que me virar para todos os meses ir na maternidade fazer o meu pré-natal. E a maternidade não fica perto da minha casa. Então, assim, fica um pouco longe. Eu já tava aqui raciocinando, pensando que quando for o dia de fazer o pré-natal, o Isaac não vai pra escola, porque eu vou precisar levar ele com a Isabela, porque eu não tenho com quem deixar eles, né? Então eu vou ter que levar ele junto comigo. Então, assim, ficou mais complicado essa situação de eu ter que fazer o pré-natal na maternidade. Então ela me explicou, falou pra mim que minha gravidez é uma gravidez de alto risco,
por conta do uso do medicamento. E assim, gente, não concordo com o que ela disse. Por quê? Porque eu acho que a gravidez, ela só é considerada de alto risco a partir de um momento que ela mostra que ela tem algum risco para a mãe ou para o bebê. Sai daí, Isabela. Então, assim, se, por exemplo, nos exames você descobre um diabetes gestacional, descobre, sei lá, um colesterol alto, tipo, essas coisas, sabe? Tipo, uma infecção de urina grave, sei lá, uma má formação no bebê, uma coisa, alguma alteração na ultrassom, alguma coisa assim estranha. Tipo, eu acho que se nos exames detectar alguma coisa que não esteja normal, talvez seja uma gravidez de alto risco. Mas por conta de um medicamento que eu tomo, na minha concepção, eu não acho uma gravidez de alto risco. Porque eu vou falar pra vocês que eu me sinto uma pessoa muito saudável. Sinto uma pessoa muito saudável. Tipo, não vejo nada que me prejudique, nem o medicamento, nem nada. Tanto é que os meus exames, todos os meus exames que eu já fiz, deu tudo normal. Então não vai ser um remédio que eu tomo que vai fazer a minha gravidez ser de risco. Então assim, saí de lá muito indignada, né? E o que que aconteceu? Como, gente, eu tô fazendo pré-natal tudo pelo SUS, graças a Deus tem o SUS, eu estou na fila para aguardar uma vaga, né, para uma consulta na maternidade. Então eu preciso esperar eles me ligarem para eles poder dizer o dia da minha consulta para mim poder ir lá mostrar os meus exames pro médico e começar o meu pré-natal na maternidade. E bom, vocês podem pensar: "Nossa, Beatriz, que chato esse negócio de ter que ir em maternidade e tudo". Mas como eu e o Kelvin tava pensando, pelo lado bom da situação, talvez seja melhor eu fazer o pré-natal na maternidade. Por quê? Porque eu já vou estar no lugar certo, né? Já vou estar na maternidade, aonde tudo acontece, com especialistas cuidando de mim, vendo como que vai ser o meu processo, vendo cada mês passando. Então, assim, acredito que vai ser muito bom por causa disso. E também, essa vai ser a minha última gestação, se Deus permitir. Se Deus permitir, essa vai ser a minha última gestação, porque eu vou correr atrás de fazer a laqueadura. Gente. Então, assim, o que que acontece? Pra fazer a laqueadura, também eu vou fazer tudo pelo SUS, tá, gente? Quero contar toda a minha experiência pra vocês de como que foi fazer a laqueadura pelo SUS. Então, o que que acontece? Pra fazer a laqueadura tem todo um processo burocrático e começa na maternidade. E é lá na maternidade onde eu vou começar o pré-natal. Então, assim, tá tudo ótimo. Já vou estar no lugar certo, já vou começar a ver os papéis que precisa pra poder fazer a laqueadura quando eu for fazer o meu parto. Porque os meus dois partos foram cesariano. Tanto do Isaac como da Isabela foram parto cesariano. Porque eu não tenho a abertura do colo do útero. Então, assim, eu entro em trabalho de parto, eu tenho as contrações, eu sinto as dores, mas eu não dilato nada. Então, assim, tanto do Isaac como da Isabela foi a mesma situação. Já tava com várias horas em trabalho de parto, já tinha estourado a bolsa, já tinha passado muitas horas, já tava com muita dor, mas não tava dilatando, então corria pra fazer cesariana. Então, assim, esse parto também vai ser cesariana, né? Tanto é que a mulher já colocou na minha ficha, porque não tem como ser de outro jeito. E já vou fazer a laqueadura. Então, assim, graças a Deus, né? Não comecei ainda os papéis, mas a gente já tem que ir agradecendo para que boas energias aconteçam, para que tudo dê certo, né? Então, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vou ter um ótimo parto. Vou fazer a laqueadura. E encerramos filhos nesta caminhada de vida.
se Deus quiser, vamos ter aí três bênçãos de Deus, né? Porque tava escutando uma frase que não somos nós que escolhemos ser mãe. É Deus que envia os filhos até nós. Então, assim, gente, tô muito feliz. No início da gravidez, fiquei feliz? Não, não fiquei feliz, porque eu fiquei, nossa, logo agora, tô fazendo tratamento, tô tomando remédio. Mas Deus sabe de tudo. E uma coisa que eu falo pra vocês, gente, que esta criança que está no meu ventre, Deus usou ela pra me libertar de tanta coisa, sabe? Tipo, eu vou falar pouco pra não chorar, porque grávida sabe chorar por tudo, né? Mas assim, gente, eu vejo que Deus me abençoou com essa criança pra me livrar de tudo que eu tava passando. De ansiedade, de depressão, de ataque de pânico. Gente, eu tava vivendo assim, vivendo porque eu tinha que viver. Não dá pra você desistir de viver. Mas essa criança veio pra me libertar de tudo isso. Porque foi através dessa gestação que eu parei de tomar os medicamentos. E foi uma coisa boa? Não, não, não foi uma coisa boa. Porque eu tava tomando os medicamentos, tava me sentindo bem, tive que parar de tomar. Mas foi pra me mostrar que não eram os medicamentos que ia me curar. Ia ser Deus que ia me curar. Então, assim, eu nunca me senti tão bem como eu tenho me sentido desde quando eu parei de tomar os medicamentos. Gente, tomando os medicamentos, eu me sentia mais mal do que bem. Então, assim, Deus sabe de tudo. Eu não sei explicar pra vocês, assim, o que Deus fez através dessa gravidez. Mas Deus sabe de tudo e a gente só tem que agradecer a Deus. Eu também orava muito a Deus, pedindo para que Deus me libertasse de tudo isso, sabe? De ansiedade, de depressão, de pânico, de medo, de insegurança, de tudo, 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 tudo que eu enfrentava. Eu pedia muito a Deus para me libertar. Então, assim, Deus, ele age da forma que ele quer. Do jeito que ele quer, na hora que ele quer, da maneira que ele quer. E a gente não tem que questionar. A gente só tem que agradecer. Então, assim, para as pessoas chatas, né, que insistem em assistir os meus vídeos para falar: ai, mas você que tem depressão não deveria estar grávida. Ah, você que tem problema disso não deveria estar grávida. Ai, que não. Para você, eu só digo uma coisa: foi Deus que me curou. Deus que me curou. E eu sou grata a Deus todos os dias por ter me libertado de tudo que eu tava passando. Gente, eu não agradeço não é porque eu parei de tomar remédio, não. Eu agradeço é por estar me sentindo bem. Me sentindo bem. Sem tomar os medicamentos, me sentindo bem. Então, assim, vamos ser mais grato a Deus, tá bom? Em vez de comentarem palavras de ódio, palavras que não vão ajudar em nada, só pula o vídeo e passa pra outro, tá bom? Deixa o like, não esquece de deixar o like, porque nos ajuda aqui no canal, mas deixa de falar essas coisas, porque a gente já passa por tanta coisa, a gravidez já é tão difícil. Tem as coisas da gravidez, tem as dores nas costas, tem as dores no pé da barriga, quando lava roupa. Nossa senhora, eu não aguento nem ficar sentada de tanta dor nas costas. Então, assim, a gente já passa por tanta coisa pra gente poder gravar um vídeo legal pra vocês, pra gente tentar fazer uma coisa legal e vir essas pessoas com esses comentários chatos, deixa a gente um pouco desanimado, mas nunca desistir, né? Então, gente, é isso. O vídeo foi esse. Conversando um pouquinho com vocês de como que tá sendo essa gravidez. Vou mostrar pra vocês a barriguinha, gente. Tem uma barriguinha aqui. Vou mostrar pra vocês. 10 quilos a mais. Gente, pelo amor de Deus, não digam nada, não. Porque só eu em si, eu já fico preocupada. Eu já fico, meu Deus, eu tenho que emagrecer, eu tenho que emagrecer, eu tenho que emagrecer. Tenho que comer pouco, mas essa gravidez não tá me ajudando. Mas olha, gente,
tem uma barriguinha. Aqui tá marcando que eu tô com um short por debaixo, né? Aí tá marcando aqui. Aí deixa eu baixar o short. Pronto. Aí. A barriguinha aqui. Você tem um neném aqui. Tem um neném aqui. Tem um neném aqui. E é isso, gente. Estou assim. A barriguinha aqui já tá ultrapassando o peito. E estou muito feliz com a minha barriguinha aqui, com esse bebezinho, orando a Deus para que ele venha com muita saúde. E é isso, gente. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Compartilha com outras gravidinhas. Deixe aqui o seu comentário de como que foi, né, a gestação de vocês. Como que foi a gravidez de vocês? Se você tá grávida, comenta aqui. Fala assim, Bia, também tô grávida. Tô de tantos meses, tô de tantas semanas. Eu gosto muito de conversar com grávida. É muito bom conversar com grávida. Então, assim, deixa aqui uma dica, né? Fala assim, Bia, deixa eu ver. Não sei, dica de quê? Mas deixa aqui, gente, a sua experiência. Fala, Bia, na minha gravidez, eu descobri minha gravidez com tantos meses. Ah, eu descobri minha gravidez, eu tava com 3 meses, com 4 meses. Descobri minha gravidez com 5 meses. Como descobrir sua gravidez? Gente, deixa aqui nos comentários que eu vou ler cada um. Então, muito obrigada pelo carinho de vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. Beijão no coração de vocês e até mais. Tchau, tchau, pessoal.